As meninas fizeram o último treino, dessa vez no ginásio Goiânia Arena. A seleção brasileira de handebol júnior começa daqui a pouco a disputa pelo Pan-Americano. O Brasil é o campeão das últimas três edições, mas o técnico evita falar em favoritismo. E a nossa expectativa é de um campeonato bem equilibrado, né? Uma rivalidade bem aflorada, como em todas as competições com equipes sul-americanas, né? Pan-Americanas no caso. Então, assim, a gente sabe que vai ser um campeonato muito duro, mas estamos entrando com um espírito de muita luta, de muita concentração para conseguir fazer uma boa competição. A abertura oficial do evento é às 7 horas da noite no ginásio Goiânia Arena, mas já tem jogo rolando a partir das 2 horas da tarde. O Brasil entra em campo às 8 da noite contra o Paraguai. Os ingressos custam de 5 a 15 reais. É a primeira vez que Goiânia recebe uma competição internacional de handebol. Receber um Pan-Americano, onde temos a oportunidade de ver as melhores atletas das Américas aqui na nossa cidade, é fantástico para as novas gerações e contribui bastante com o crescimento do esporte no nosso estado. São 6 equipes na competição. As 3 primeiras garantem vaga para o Mundial, que vai ser realizado em julho na Hungria. São 16 atletas convocadas para a seleção brasileira. 3 delas, Ábida, Juliana e Júlia, são conhecidas por aqui. São jogadoras da Força Atlética, equipe goiana, atual campeã brasileira de handebol júnior. É bacana poder ter jogadoras da equipe da seleção brasileira que jogam aqui nos clubes, no clube goiano. Então, a gente espera que a torcida realmente esteja presente para prestigiar a seleção e também suas atletas locais.